Boa noite para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou Gustavo Villani. Vamos ter o prazer de contar todos os lances para vocês ao lado do grande comentarista Caio Ribeiro. É mata-mata, jogo pegado. Só um passa. É Olímpia contra Fluminense. Hoje a gente vai dar um intervalo na Liga para acompanhar o mata-mata da Copa. A tão sonhada final ainda está muito distante, mas a corrida é intensa durante todo o percurso para chegar lá. E quem perder no duelo de hoje já fica pelo caminho nessa corrida. Olho na tela, o Olímpia está pronto para o jogo. Esse é o 4-5-1, é o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola o time fecha bem, tem 9 na marcação. Com a bola dá para chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. O tricolor tá escalado, o Flusão tá pronto pro jogo. Eles entram em campo com o time do 4-4-2, sem mistério, Caio. Se o time for bem treinado, compacto, né, jogando muito próximos com essas três linhas, eu acho que pode dar muito certo, tanto na marcação como lá no ataque. Quero ver, apita o árbitro, começa um jogo para você. Quero ficar de olho nessa parte tática, na organização das equipes. A bola muda de lado. Cochilou, o cachimbo caiu. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão? Os holofotes voltam para ele. Tem feito a diferença em campo, Caio. Ele não é muito de bater colocado, não, Villani. Mete o pé na bola sem dó. E costuma pegar bem quando tem espaço para isso. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Vem descendo em direção ao gol. Ela sai, desviada, é escanteio. Escanteio cobrado. Atenção. Milagre salva a defesa da linha. O gol podia muito bem ter saído agora, Villani. Mas o poste decidiu não colaborar. Chegaram muito perto de passar à frente no placar. E seguem martelando, persistindo com a bola. Querendo um gol, Caioba. Parou na trave, foi quase. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Para na defesa. Rouba limpo para acabar com a festa. Dá para sair o contra-ataque. Palmas para ele. Interceptou bem o passe. Ortiz vai carregando, dá para tocar. Mandou pro gol. Bela defesa, a bola de endereço.
Escanteio, tá na área. Recupera a defesa numa boa. Atenção, bateu. Vai bem o goleiro, defende. Ortiz. Corta a zaga, mata o ataque. Bola enfiada, tem chance. E 10 a 0 para a bola. Bola para o Ganso. Pode fazer para desempatar. Dá para tirar o empate do placar nesse escanteio. Será? Quero ver. Atenção na área. E não conseguiu afastar o cruzamento. Tem perigo ainda. O contra-ataque está desenhado. Olha só. Antecipou muito bem. Fez o corte. Paulo Henrique Ganso. Dá até para rolar a bola. Cara a cara para fazer. Chegou chegando para afastar o perigo. Atenção, bateu. E marcou e é pênalti. Penalidade máxima. De 0 a 0, atenção! Defendeu, ele pega a cobrança, fecha o gol! Bola direto, viaja para a área. O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo. Bate na marcação. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Tenta dali. Pega o goleiro. É falta. Jogada dura. Os jogadores pedem amarelo. Acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Tudo pronto. Bola em jogo para você ligado na EA Sports. Vamos ver o que vem por aí. Tudo igual até agora. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão?
Bom corte, leu bem o lance. Na boa, na moral, ele protege. Passe errado, a defesa agradece. O jogo tá picado, tá mastigado. Mais uma bola interceptada. Defendeu, olha o rebote. E a vaca deitou. Lá se foi a jogada. Sem falta, retoma a posse de bola dentro da área, corajoso. Segundo tempo, 15 minutos, temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Bola de pé em pé, buscando o gol da vitória. Bateu pro gol, na trave, e vai pra fora de muito perto, Caio. Bateu bem, colocado, mas a bola parece que não quis entrar. Cardoso, que metida de bola. Pra fora! A bola passa com um capricho, raspando a trave e saiu. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Cardoso. A defesa aparece e acaba com a festa. Enfia a bola, atenção! Grande leitura! Corte salvador, o lance era bom, aparece a defesa. Cochilou, o cachimbo caiu. Arrisca, boa bola enfiada. Combate limpo na bola. Silva. Cardoso. Passe em profundidade, quero ver. Trabalham com paciência, de pé em pé, buscando a hora certa. Gonçalves com ela. Bom corte, eles vinham com o perigo. Ortiz. Salva, grande chance, desvia. 10, nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. Bola batida pro gol. E marcou e é pênalti. Penalidade máxima. Atenção, vem alteração. Quem sabe o primeiro gol do jogo. Partiu. Defendeu, gigante, ele pega o pênalti. A perna pesada já não obedece mais, falta um minutinho para acabar o tempo regulamentar. Instantes finais, vem mais um ataque, tá tudo igual aqui. Para o jogo e é falta. Cartão amarelo. Tá pendurado. Vão jogar em cima dele.
da vitória no finalzinho. Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Cruzamento e cabeceio. No replay dá pra ver a qualidade técnica do lance todo. Bela jogada de gol. Arbitragem aponta o centro do campo. Fim de jogo. O momento é para comemorar a classificação. Souberam criar as chances necessárias para se classificar. Vilani, seria melhor ganhar por uma diferença maior? Claro que seria. Mas em mata-mata tem de saber sofrer também. Achei que ele fez um bom jogo, Caio. Cumpriu o que se espera dele. E você? Claro que a participação dele foi decisiva, Vilani. Principalmente pelo gol da vitória que ele meteu no finalzinho do jogo. Sai de campo cheio de moral.